Oi pessoal, eu sou a Juliana. Se você é novo no mundo do Bullet Journal, já se inscreve aqui nesse canal, pois tem muito conteúdo de bujo por aqui. E assiste o vídeo que eu vou deixar na descrição e nos cards, onde eu explico o que realmente é o método Bullet Journal, que não tem nada a ver com decoração, e conto de maneira simples como que você pode usar o método para se organizar. Já no vídeo de hoje, eu quero recomendar alguns materiais que podem ser legais de ter e de usar, caso você queira incrementar um pouco mais o seu bullet journal. Lembrando que isso não é necessário, só se você quiser mesmo. Eu uso bujo desde 2017, então eu já testei muitos materiais e os que eu vou recomendar são alguns dos meus favoritos. Começando com o caderno, eu recomendo o com folha pontilhada, pois ela te dá liberdade e, ao mesmo tempo, você consegue se orientar pelo papel para não deixar tudo torto. Não sei se vocês têm esse problema, mas eu tenho, então eu prefiro ter os pontinhos para me ajudar a letra ficar um pouquinho mais retinha. Esse modelo aqui, ele tem os pontinhos bem marcados, mas normalmente você encontra no mercado modelos com pontinho mais discreto. Você pode usar várias cores de caneta no seu bujo, mas é legal que você escolha uma cor predominante para você preencher a maior parte das coisas, anotar realmente as tarefas, porque assim você consegue diferenciar o que é o título de, por exemplo, segunda-feira, das tarefas efetivamente, né, da segunda-feira, e diferenciar com o título da terça e assim por diante. Eu escolhi a cor preta, porque pra mim é mais confortável, mas você pode escolher qualquer cor, mas é legal ter uma cor mais predominante, né, pra você preencher o seu caderno. Eu gosto muito desse modelo aqui da Bic, que tem essa parte amarelinha, porque a ponta é um pouquinho mais fininha do que a tradicional. Eu já comentei que sou uma pessoa um pouquinho torta, né? Então, a próxima recomendação para você utilizar no seu bujo é uma régua. Essas de 20, 15 centímetros que você pode colocar dentro do penal, do estojo, e levar para qualquer lugar. Acaba que são bem úteis, né? Se você, como eu, tem esse problema de fazer tudo, né, meio torto, ou gosta, né, de fazer as coisas um pouquinho mais retinhas. Tem gente que não se preocupa com isso e não tem problema nenhum. É mais realmente para quem gosta e quem quer fazer, né, as coisas mais retinhas, como é o meu caso. Eu uso bastante lápis no meu bujo, porque eu sempre faço os layouts a lápis primeiro, antes de passar caneta. Então, a borracha é um item que eu uso bastante. Então, a borracha que eu gosto aqui é a Soft, que é da Pentel. Ela tem de diversos tamanhos, tem um preço bem legal e dura muito. Então, eu gosto dessa opção aqui, porque quando você vai apagar, ela não faz aquela sujeira toda que aquelas borrachas de colégio fazem. Então, é bem mais tranquilo de você utilizar e tem um preço, enfim, muito bom. Então, recomendo ela. Outro item que é legal são as canetas coloridas, pois elas ajudam a dar vida pro seu caderno. Eu, quando comecei, só tinha essas opções de cores aqui. Elas são da Faber-Castell, modelo Trilux 032 Medium. A ponta dela é mais tradicional. E eu comprei nessas cores aqui, se eu não me engano, até era um kit. E eu usei bastante e elas ainda têm tinta até hoje. Então você não precisa comprar um monte de canetas, até porque você está começando ainda no mundo do bujo. E não vale a pena gastar muito dinheiro sem saber se realmente o método funciona para você. Então, vai com calma, escolhe algumas cores, algumas bem diferentes, ou algumas que combinam entre si, ou as cores, né, que você já sabe que são suas favoritas, e usa bastante primeiro, antes de comprar, né, outros tipos de caneta. Uma das coisas que eu mais gosto no mundo do bullet journal são as washi tape. Elas são basicamente fita adesiva, mas coloridas, com diversas estampas, para você decorar o seu caderno. Aqui vale a mesma recomendação das canetas, vai com calma. Se você quiser ter algumas no seu kit iniciante do bujo, escolhe uma quantidade pequena para ver se você vai gostar e se você vai usar. Eu recomendo essas aqui, que elas vêm em um kit da Calunga, que também eu comprei lá no comecinho, né, quando eu comecei a usar o bullet journal. O preço delas é muito bom, também dura bastante e tem várias opções de cor. Agora eles já vendem separadamente, então você não é obrigado também a comprar o kit completo de 6. E um kit desse daqui com 6 washi tape é mais barato do que
uma dessas wash tape coloridinha, mais decoradinha. Então, se você está começando, começa com algo mais barato, mais simples, até para ver se vai funcionar antes de realmente começar a gastar com todo tipo de wash tape que você encontra por aí. Muita gente gosta de fazer colagem no bujo e eu sou uma delas. O papel que mais é usado para fazer colagens é o papel craft, desse tipo aqui. Ele é muito bonito e ele na folha, que geralmente é branca, amarelinha, dá um contraste muito legal. E você pode conseguir esse papel craft de diversas formas. Você pode usar o saquinho de pão quando você compra na padaria, é um papel bem parecido com essa cor aqui. Saquinho de remédio, quando compra na farmácia eu já consegui saquinhos que tem esse tom também. Sacola de loja, de shopping, sacola de bairro também, às vezes tem esse tom, é só você recortar. E o meu favorito são as embalagens de delivery. Quando você abre ele, né, corta as laterais, a parte de dentro não tem nada, não tem nenhuma marca, né, da empresa que você fez a compra. Então é muito prático de você utilizar e você não pagou nada mais, né, por esse item. Então é o meu tipo favorito, eu tenho vários aqui, eu guardo você e acaba que tá ajudando a reciclar, né, esse papel e a ter um estoque, né, para sempre que você precisar usar, você pode recorrer a esses itens. Nessa mesma linha, você pode usar revistas ou papéis coloridos para fazer colagem. Você pode usar de tudo para fazer colagem. O mais importante é que não precisa ser nada caro, é algo que você tem em casa mesmo, já serve. É só você ficar atento ao seu redor, que com certeza tem muita coisa que você pode utilizar, recortar, guardar ali e quando você precisar você utiliza na sua colagem. Com todos esses itens que eu já falei, você consegue fazer muita coisa legal no seu bujo, mas eu vou indicar mais uma coisa, um item bônus, que são os adesivos. Eles são a minha paixão no momento e na Shopee tem vários bem baratinhos, mas você pode usar aqueles que vêm em caderno, lembra? Lá da época do colégio eu fazia coleção, então eu ainda tenho vários desses daqui e eles vão ficar muito bonitinhos na sua decoração também. Então, de novo, você não precisa comprar necessariamente esses itens. Se você tiver esses adesivos básicos aqui de caderno, você já consegue dar uma carinha diferente para o seu bullet journal. Se você gostou dessas dicas, curte o vídeo que me ajuda muito, se inscreve no canal para mais conteúdos como esse e me segue no Instagram para muitas inspirações para o seu bujo. Um beijo e até o próximo vídeo!